Sigam o Instagram deles, porque é muito importante a gente apoiar quem apoia o canal que a gente gosta. Então, se você gosta desse canalzinho maravilhoso aqui da Maru, apoie as marcas que estão fazendo parceria com a gente. Vão lá, sigam muito, comentem, tá bom? Fala, vim pela Maru, tá?
bonitinho. Opa. Olha que lindo. Lindo, lindo, lindo. Shush, shush.
Inclusive do batom, que é muito, muito lindo. Eu escolhi essa cor. Opa, não dá. Eu escolhi essa cor, que eu gosto mais dessas coisinhas mais neutras pra boca. Mas tem outras cores no site. Entra lá pelo link e compre um igual. Eles são